Olá, irmão e irmã de todo o Brasil. Uma santa e abençoada quarta-feira para você que nos acompanha aqui na TV das Bênçãos do Pai. E hoje teremos a oportunidade de meditarmos com Santo Afonso sobre a eternidade. O céu não se refere a um lugar físico, mas a algo muito maior e difícil de definir com os limitados conceitos humanos. Com este término, céu, queremos afirmar que Deus, o Deus que se fez próximo, não nos abandona nem sequer na morte ou além dela. Mas tem um lugar para nós e nos doa a eternidade, que em Deus há um lugar para todos nós. Santo Afonso hoje nos chama a atenção ao nos dizer que erramos quando chamamos nossa a casa na qual atualmente moramos. Em breve, a casa do nosso corpo será a cova, onde ficará até o dia do juízo. A casa da nossa alma será o céu ou o inferno, e ali ficará durante toda a eternidade. Por isso nos perguntemos, se o Senhor te deixasse morrer neste instante, qual das duas casas seria a da tua alma? O desejo pela eternidade deve ser alimentado cotidianamente em nós. Saciar a nossa alma com a palavra de Deus precisa ser a prioridade dos nossos dias. Por isso nos preparemos para ouvir Deus, que nos fala por meio das Sagradas Escrituras. Tome a sua Bíblia, abra em Eclesiastes 12, versículo 5. Contemplemos juntos a copiosa redenção. Do livro do Eclesiastes, capítulo 12, versículos 5. Quando se teme a altura e se levam sustos pelo caminho, quando a amendoeira está em flor e o gafanhoto torna-se pesado e a alcaparra desabrocha, é porque o homem já está a caminho de sua morada eterna e os que choram sua morte começam a rondar pela rua. Amado irmão e irmã, na meditação de hoje, Santo Afonso aponta para a eternidade, para a vida em Deus como nossa morada definitiva. A terra não é nossa pátria, mas apenas o lugar do trânsito, por onde passamos para chegar em breve à casa da eternidade. Assim, meu irmão e irmã, a casa em que moras não é a tua própria casa. É uma hospedaria que bem cedo e quando menos o pensais, terás que deixar. E os primeiros a expulsar-te dela, quando vier a morte, serão os teus parentes e amigos. Qual será, pois, tua verdadeira casa? Uma cova será a morada do teu corpo até o dia do juízo. A tua alma irá à casa da eternidade, ao céu ou ao inferno. Por isso nos diz Santo Agostinho, eis hóspede que passa e vê. Os moradores da terra sonham muitas vezes em mudar de casa, ou por capricho, ou por terem sido desalojados. Na eternidade, não há mais mudanças. Ficar-se-á eternamente na casa a qual se entrou primeiro. Quem entrar no céu será eternamente feliz. Quem cair no inferno será eternamente desgraçado. Quem entrar no céu estará para sempre unido a Deus, para sempre em companhia dos santos, para sempre em suprema paz e em pleno contentamento, porque todo bem-aventurado estará repleto e saciado de gozo, sem recear jamais a sua perda. Ao contrário, quem entrar no inferno estará para sempre afastado de Deus. Se a árvore cair para a parte do meio-dia ou para o norte, em qualquer lugar onde cair, ali ficará. Para o lado em que cair na hora da morte, a árvore da tua alma ali ficará para sempre. Não há, pois, termo médio, ou reinará eternamente na glória, ou gemerá
como escravo no inferno, ou sempre ser bem-aventurado no mar de dia inefável, ou ficar para sempre desesperado num abismo de tormentos. Quando se derruba uma árvore para um lado que cai, cai para onde está inclinada. Para que lado te inclinas, meu irmão? Que vida levas? Procura inclinar-te sempre para Deus. Consagra-te na sua graça, evite o pecado, e assim te salvarás e serás predestinado ao céu. Para evitar o pecado, tenhamos presente sempre o grande pensamento da eternidade, como com razão lhe chama Santo Agostinho. Esse pensamento moveu muitos jovens a abandonar o mundo e a viver na solidão, para se ocuparem unicamente dos negócios da alma. E acertaram efetivamente, pois agora no céu se regozijam de suas resoluções e poderão regozijar-se por toda a eternidade. Meu Senhor, tendo-vos ofendido e traído tantas vezes, e não tenho sido castigado como merecia, como poderia, pois, lastimar-me quando me enviais alguma tribulação? A mim que merecia estar ardendo nos abismos infernais. Suplico-vos, meu Jesus, não me mandeis ao inferno, visto que no inferno não mais vos poderia amar, mas vos havia de odiar para sempre. Despojai-me de tudo, das riquezas, da saúde, não me priveis de vós mesmos. Fazei que vos ame e vos bendiga sempre, e depois castigai-me e fazei de mim segundo a vossa vontade. Ó Mãe de Deus e minha Mãe Maria, pela vossa intercessão, que tudo obtém de Deus, impetrai-me a graça de ser todo dele. Fazei-o pelo amor do mesmo Jesus Cristo, vosso divino Filho. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos, amanhã temos o nosso encontro aqui no programa A Redenção. Com Santo Afonso, meditaremos sobre a Santa Missa como um meio eficaz para obtermos as graças de Deus. Até mais, com as bênçãos do Pai Eterno.